Olá, meus amores, tudo bom? Bom, meninas, o vídeo de hoje vai ser uma rápida resenha de um produto que eu tenho gostado, tenho testado nos meus fios, que é a banho de verniz da Forever Liss, tá, meninas? Que é de coco e o levin, tá, meus amores? Eu sei que não é nenhuma novidade aqui na plataforma do YouTube, mas aqui no meu canal é novidade, porque eu testei e vim fazer uma resenha rapidamente aqui para vocês. Bom, meninas, essa é a máscara da Banho de Verniz. Ela contém 250 gramas. Bom, meninas, ela está em promoção, mas essa máscara custa mais ou menos R$ 40, tá bom? Quando ela não tá na promoção. Bom, meninas, ela é uma máscara assim pequena. Eu tenho amado as máscaras da Forever Liss de tamanho de 200, 230 gramas. Eu vejo que é muito melhor do que máscaras de 1 quilão. Meninas, é minha opinião, tá bom? Eu vejo que dá para você testar. Se você gostar, você vai lá e compra de 1 quilão. Mas se você não gostar, tem como você dar para alguém e não ficar com aquela dor na consciência de ter pagado tão caro numa máscara. Bom, meninas, então ela é assim, tá? Ela diz aqui embaixo que é um uso profissional. Maciez, brilho, restauração, recuperação, cauterização dos fios secos e danificados. Bom, meninas, eu vou falar um pouquinho dessa máscara, vou dar as minhas considerações. Ela promete tudo isso, né? Ela contém queratina e depantenol na sua composição. Então, assim, meninas, ela também não é testada em animais, tá? E é um ponto positivo aí da máscara. Bom, meus amores. É uma máscara de. Deixa eu ver aqui os minutinhos. Eu deixo, meninas, de 10 a 5 minutos, tá? E tem dado o mesmo efeito. Ela fala aqui que é uma máscara para deixar 10 minutinhos nos fios. Mas eu testei de duas formas e deu super certo para mim. Bom, meninas, ela é uma máscara branca, como vocês podem ver. A minha já tá bem usadinha. Meninas, o cheirinho. Tem aquela pegada gostosa do coco, tá, meninas? Não é um coco enjoativo, é um coco assim, meio docinho, uma pegadinha assim. Eu sinto o cheiro do coco mais açúcar, tá, meninas? E vou falar algo aqui pra vocês. Tenho gostado bastante dessa máscara. Pra mim é uma máscara de realmente restauração. De hidratação, uma hidratação forte, tá? Eu não vejo que é uma hidratação simples como uma máscara condicionante. Eu não vejo ela uma máscara condicionante, mas sim uma máscara de restauração dos fios, tá? É uma máscara assim que na primeira aplicação você já sente o efeito, tá, meninas? Como vocês sabem, eu estou trocando de cor, não é novidade nenhuma aqui para o canal. E quando a gente tá com o cabelo muito loiro, ele fica muito ressecado, ele quebra bastante, dá pontas duplas. E é até uma desvantagem ter cabelo loiro, porque você cuida, compra muitos produtos caros, mas chega um ponto que você não consegue ver mais o efeito. Por exemplo, brilho você não consegue ver, tá? E comprimento. Quando você tá com o cabelo muito claro, muito platinado, ele vai crescendo a raiz, né? Menos de 4, 5 dias já vê um pouquinho a raiz crescida, mas comprimento você vai perdendo porque ele vai se partindo. É um algo assim muito triste quem tem cabelo loiro. Eu, como eu sempre falo aqui no meu canal, fui loira há muito tempo, mais de 10 anos. E, meninas, danificou muito meus fios. Eu cansei, sabe? Sabe quando você fala assim, não, não dá. Não dá. Então, sempre comprando produtos, testando, e hoje eu tô com essa cor de ruivo aqui, meio um loiro, meio por ruivo, né? Uma cor bem discreta, mas eu tô gostando da cor, tá, meninas? Mas eu vou dar mais uma avivada nela, fazer minha raiz que tá preta aqui, como vocês podem ver. Se o meu cabelo tivesse loiro, eu já estaria preocupada com a raiz, porque eu não gostava de ter nem um pouquinho de raiz. Agora meu cabelo tá nessa cor, eu tô deixando mesmo com alguns branquinhos, eu tô curtindo dessa forma, mas só quero dar uma vivada aqui no, no na cor, tá? Bom, então essa máscara ela veio assim para salvar os meus fios,
Como vocês sabem, eu fiz assim uma comprinha de máscaras. Sempre procuro comprar máscaras, né? Como vocês sabem. Então, assim, eu deixo 5 minutinhos, 10 minutinhos, lavo com shampoo por 2 vezes, aplico a máscara, uso uma quantia equivalente a 2 moedas de R$ 1 no meu cabelo é curtinho, e deixo ali de 5 a 10 minutos. Depois eu tiro e condiciono, tá bom, meninas? Eu faço isso porque eu tenho mania de qualquer máscara que eu uso, eu gosto de usar meu condicionador como uma finalização ali, tá? No banho. Bom, é maravilhosa, gosto bastante dessa máscara e vou falar um pouquinho do Olevim, porque esse vídeo vai ser rápido. O Olevim, ele é um protetor térmico, ele tem uma nutrição, um brilho, tá? Como ele fala assim, e a ação desembaraçante, porque ele é um creme para pentear, tá? Bom, meninas, ele é 5 em 1, realmente. É muito gostoso, o produto é maravilhoso, tá, meninas? E eu aplico nos meus fios, desmaia, tá? Eu gosto de fazer uma escova e vim com a chapinha, tá, meninas? E como vocês podem ver o brilho dos meus fios, ó, eu testei hoje e é maravilhoso, tá, meninas? Eu super recomendo essa duplinha aqui de máscara e finalizador. Como vocês podem ver, meu cabelo super brilhoso, macio, tá, meninas? É isso aqui, meu cabelo, tá? Bom, meninas, eu não gosto muito de falar sobre produtos de cabelo, mas eu quero dizer um algo aqui antes de terminar esse vídeo. Tomem muito cuidado com o que as pessoas falam nos seus canais em relação a cabelo, tá bom? Não acreditem em tudo que vocês assistem, principalmente em questão de descoloração e coloração, tá? Tem pessoas que descolorem muito os cabelos e pintam muito os cabelos e não fala o efeito que dá fazendo esse tipo de procedimento de descoloração, coloração, sem esperar um tempo de pausa. Não cuida dos fios, simplesmente acha que porque uma vez ela vai passar uma máscara, vai tratar o seu problema e dá para a próxima vez, a próxima lavagem vir com uma descoloração ou coloração. As coisas não são assim, tá, meninas? A gente tem que deixar o nosso cabelo respirar, a gente tem que dar um tempo ao tempo, tá? Como eu falo para vocês, eu tenho alguns fios brancos, não tenho vergonha de falar isso aqui no canal, mas assim, eu não vivo a cada 15 dias fazendo raiz. E eu fico muito preocupada com pessoas que têm canais aqui na plataforma falando de descoloração todo momento, que vai descolorir, que vai pintar, que vai isso e vai aquilo e vai fazer progressiva. Meninas, tome muito cuidado, tá? O cabelo, ele sofre, tá? Sofre assim. Danos que é irreparáveis, porque o corte químico, meninas, é um algo assim muito grave que acontece nos fios, tá? Por exemplo, quando seu cabelo tá frágil, tá com quebra, não vá para esse caminho de descoloração, não vá para esse caminho de tintura, muito menos de colocar botox ou progressiva. Isso não trata o cabelo, isso camufla o cabelo. A tintura preta, por exemplo, eu tô com cabelo loiro e eu não quero ele tá estragado, de repente eu vou lá e jogo preto e acho que vou resolver todos os meus problemas. Não é assim, meninas. Tome muito cuidado. Também com pessoas que falam que tá sofrendo de corte químico, mas não passa um mês e fala que o cabelo tá saudável e dá para fazer uma nova descoloração, uma nova coloração. Tome muito cuidado que vocês assistem. Eu tô ando muito preocupada com isso, que eu tenho assistido pessoas que eu vejo que são pessoas inconsequentes, tá? Mas assim, elas são inconsequentes e fazem as pessoas serem inconsequentes pelos seus atos. Porque uma pessoa que é leiga acha que, por exemplo, ela tá com corte químico, em menos de um mês ela vai resolver todos os seus problemas, seu cabelo vai estar saudável e tem como fazer uma descoloração. E não é bem assim. Tá bom, meninas? Então tomem muito cuidado que vocês assistem. Não acreditem em tudo que vocês vê, tá? Mas voltando ao vídeo, eu super indico máscara, banho de verniz da Forever Liss e o Levin, que é super levinho, super gostoso, de cheiro e realmente ele alisa muito os cabelos e não fica aquele cabelo pesado, tá? Essa máscara também não deixa o cabelo pesado, mas sim bem levinho, bem suave ao toque. Bom, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi rapidinho, falei muito, tá? E fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, meninas. Beijo!